não vou invadir. Ainda não. Não é assim, invadiu? Fui obrigado a invadir. Vai. Agora é certo. Foi. Agora, tem que pegar meu negócio de volta. Bom, aprovada na primeira fase. Vai ter mais fácil agora. Deixa eu pausar o vídeo e fazer um novo. Eu tava com aquele negócio aqui. Só uma machadinha preciso, o resto. Ô, não, me dá uma picareta. Eu achei que um picareta que quebra isso. Eu achei que era uma. Um tronco, mas não é um tronco. Me dá uma picareta de. Ó. Joga aí. Meter. Ficou bom?